Mas eu falo um negócio pra você. Mesmo depois de 12 anos eu percebi um negócio. Eu não sou famoso. Famoso é meu chapéu. Porque quando eu tô na rua, não parece, mas eu tiro. Não, tem gente que acha que eu sou personagem. Tem gente que acha, ah, bonito, legal seu personagem. Dá vontade de puxar a cordinha aqui e falar assim, tem uma cobra na minha bota. Ranger. Não, pessoal, eu quando tô sem chapéu, acontece um fenômeno que eu sem chapéu, o pessoal acha que eu pareço comigo. E não acreditam em mim. Você parece o Marco Cirilo. Eu falei, sou eu. É nada, tomara. Já tive que mostrar RG. Firma, até que parece mesmo. Não, tem que. Já passei por cada uma. Eu fui uma vez abastecer o carro. Eu largado. Chinelo, bermuda, cabelo tudo fodido. Falei, moço, completa pra nós aí. Ele falou, já te falaram que você parece um comediante? E eu não disse, falei, quem? Ele é um que eu sou mó fã, o... Não, eu assisto tudo, eu sou mó fã. O Márcio Murilo, já me chamaram de Cilindro. Olha o Cilindro. Cilindro, Stuart Cilindro, olha que bagunça. Não. E esse dentista foi legal, que ele foi desmanchando, que ele foi... Nossa, mas até as tatuagens é igual. Eu falei, ah, normal isso aqui. Ele, e o sotaque também. Aí eu, capai. Aí ele, é você, filha da puta. Aí eu sou xingado. Não, mas é muito engraçado. Oh, esse negócio de chapéu, eu sei que tô aqui vendo a galera de chapéu aqui, meus companheiros, minhas companheiras. E tem muita gente que não anda de chapéu porque acha que vai ser zoado na cidade, caralho, quatro. É só zoar de volta. Nós fazia isso na escola, porque ainda parou, né? Era só rimar. Ah, tomar no cu, falou, sou o que é mais azul. Pronto, morria, né? Ah, não precisava nem fazer sentido a rima. Ô, viado, viado é pato, bater com esse, eu com o rachado no pão no meio. Até hoje me zoa, eu chego nos lugares, o pessoal fala, ah lá, chegou o Beto Carreiro. Eu já mano, então pega no chicote. Oh, mas é verdade. Eu faço questão de andar de chapéu onde o pessoal menos espera. Aeroporto é maravilhoso. Tem aquelas velhas pirona. Fica aquelas madame. Fica olhando com a cara. Achando que é cantor. Oh, é maravilhoso. Uma vez eu vi uma velha falando assim. Deve ser o Solimões. Perdida.